Fala pessoal, tudo beleza? É o seguinte, hoje eu quero trazer aqui um aplicativo e que para você que é músico, esse aplicativo vai ajudar bastante, né? Principalmente para você que quer fazer alguma montagem de lista de playback para poder estar utilizando nas suas festas. Então, vou trazer aqui esse aplicativo e após a vinheta vou estar mostrando direitinho como é que você fazer a utilização desse aplicativo nas suas festas e também para você que quer tá brincando em casa aí, ele também vai servir. Então, após a vinheta, vamos lá e acompanhe comigo mais este vídeo. Então, vamos lá. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sem Cabos. Meu nome é David e, como vocês podem ver, vez por outra eu estou fazendo um vídeo assim nessa posição vertical, mas é justamente porque acontece que tem alguns aplicativos, né, que a gente precisa mostrar e que eles não viram a interface para ficar na horizontal e por isso acaba dificultando a visibilidade na hora de você assistir o vídeo. Então eu trago o vídeo aqui na vertical para poder ajudar melhor você a poder ver o conteúdo. Então, vamos começar aqui indo para o aplicativo, né? Primeiramente eu vou passar a fazer a gravação de tela e vocês vão acompanhar e fazer aí no seu smartphone também. Então vamos lá, já estou aqui aparecendo também, né? Vamos lá para a Play Store e aqui você vai digitar Moisés, já está até aqui no item de pesquisa, e é esse, justamente esse aplicativo aqui. Você clica nele, instala o aplicativo e depois é só abri-lo. Aí, dentro do aplicativo, aqui no meu já tem algumas músicas, mas eu vou fazer o passo a passo, né? Você vai fazer todas as permissões e quando tiver permitido, você só vai vir aqui nesse sinalzinho de mais, e você tem opções para poder importar de algum link, para poder pegar algum tipo de vídeo da sua galeria, né? Ou então importar mesmo arquivos de música do seu dispositivo. Links eu ainda não testei porque eu não sei qual é a plataforma que ele faz a conversão de link, né, na música em questão ou do vídeo em questão. O YouTube é uma que eu já sei que não faz porque eu tentei, né, porque o YouTube é cheio de restrições. E aí aqui eu posso vir em arquivos e ele vai me dar a disponibilidade das músicas em que eu quero utilizar, né? No caso aqui eu posso colocar nas pastas. Aqui tem algumas músicas que eu já tinha feito, né? Deixa eu pegar aqui do Guilherme Dantas. Pronto, eu venho aqui. E aí o que, que vai acontecer? Você vai pegar, você tem essas opções. No caso aqui você seleciona essa com quatro faixas que ele vai separar: vocais, baterias, baixo e outros. Eu posso já especificar que é a questão de teclados, né, e também percussão. Então ele já faz essa divisão à parte. No caso aqui em cinco faixas aqui, né, vocês veem que ele já aumenta a guitarra. Então aí também tem a questão que a guitarra está inclusa nesse outro das quatro faixas. Aqui onde tem vocais e instrumental, ele se apenas divide a parte da voz e o restante dos instrumentos todos, né? Então você fica aí com essa disponibilidade. Aqui você tem vocais, backing vocals, se por acaso a música tiver. Então ele já faz essa divisão para tirar os backing vocals e você poder fazer em cima da música utilizando os vocais e o instrumental originais. E aqui, como eu disse, né, ele separa todos os instrumentos mais nítidos e os outros que são percussão e teclado acabam ficando separados. E aqui, ao contrário, ele mantém a guitarra nos outros e o piano ou teclado fica separado para poder você fazer essa divisão. E aqui, cordas em geral, baixo, bateria e vocais. Aí é o teclado, isso vai de acordo com o que você escolher. Mas eu vou enviar a música. Ele demora um pouquinho, né? Ele vai fazer esse processamento. Eu vou pausar aqui, quando ele terminar eu já continuo. E pronto, eu vou pegar aqui a música. No caso aqui, essa música aqui
galega, linda Rindantas. Vocês veem que ele está com divisão de vocal. Se eu tiro, ele já para, né? Aqui em cima, vocês veem que ele tem o acompanhamento das notas enquanto ele está passando a música. Aqui embaixo, né, ele tem o metrônomo, que eu posso ativar e desativar. Aqui do outro lado, nós temos a redução de tom. Você pode subir ou baixar o tom. Então, deixa eu colocar aqui no original para vocês verem. Vou soltar o play. E eu venho aqui, ó. E automaticamente ele já faz a decaída do tom, né? Então ele passou de Lá menor para Lá menor para Fá sustenido menor. Então você tem essas opções se por acaso você quer fazer um playback, mas não consegue fazer o playback na música original. Então você pode fazer isso subindo ou baixando o tom, né? E aí da mesma forma, se eu quiser aqui, eu posso vir mais em cima aqui, fazer a separação diferente, né? E aqui escolher para fazer atualização para vocais, bateria, baixo e outras vozes. Aí ele vai fazer um certo reprocessamento da música para poder adaptar para a nova escolha. E aqui já tendo feito o reprocessamento da música, vocês podem ver que apareceu aqui a nova lista com outros instrumentos, né? E aí eu posso fazer justamente a mesma escolha. Se eu quiser tirar vocais, se eu quiser tirar bateria, qualquer instrumento de corda. Bateria. E se eu tirar tudo, só a música. Só a voz, quer dizer, então, só bateria. E vocês veem que ele tem uma certa qualidade bem fiel, né, ao da música mesmo, né? Não tem aquele som metalizado forte por trás da gravação, né, do áudio. Aqui só o baixo. Já a guitarra, eu percebi que ela tem um pequeno, né, som metalizado. Aqui é o restante, e quando você coloca a guitarra e os outros juntos, né, eles já ficam um pouco mais definidos. Então você tem um aplicativo que pode estar fazendo gravações, né, aproveitando para pegar playbacks, utilizar no show e também para fazer gravações em casa, se você tiver essa vontade de estar gravando em casa com um playback que tem uma certa qualidade de áudio mais definida. Bem, é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixe essa dica aqui porque realmente é um aplicativo muito útil e espero que vocês tenham gostado desse aplicativo e possam aproveitar bastante. No mais, esse foi o vídeo de hoje e não se esquece de se inscrever aqui no canal, ative o sininho para receber as notificações e deixe o like para poder ajudar aqui no canal. No mais, foi isso, espero você no próximo vídeo, então valeu!